in that scenario, I have no clue where everyone is. And so when the team say it's your choice, I'm like, I don't have the information to make the decision. So that's what your job is, like, make the decision for me. You got all the details, I don't. That's what you... Bela. Eu coloquei. Joia. Falei pro meu irmão ir lá instalar no celularzinho dela. A sua. Felipe Rodrigues foi um dos escolhidos. Tô super feliz. Nós temos que fazer. Vice-presidente do Supremo Tribunal Federal, a ministra Rosa Weber. Da deliberação. A presidência. Permitir que eu. Aponta que entre administradores, seguranças e agentes que recebiam propina, o esquema contava com a participação de 4 policiais militares e 5 policiais civis. Outro delegado, o mesmo. Comida no prato, emprego e dinheiro no bolso. É isso que o Brasil. Pode afetar 13 municípios. Considerado de alta periculosidade. A princípio. Vem aí. Gustavo deixou Santa Cruz do Rio Pardo com medo de ser preso e da repercussão do caso. Na paróquia, ninguém fala sobre o assunto. Na cidade ele não tá. Não sei. Eis em minha morada. De ritmo de jogo e que seja um pouco mais alto. Confronto da decisão da Super. Do Fernando Garcia. Estefania. Muito enojado, por lo pronto pide que. A Juve. Que vai ter chances melhores aí na defesa, mas Milwaukee realmente precisou de 42 pontos do Giannis para derrubar essa equipe de Boston que... Valendo o título interino dos meio-médios, a... Agora, que não é normal, o excesso de jogadores no departamento médico tá demais, muitos jogadores, e repetição, a gente tem que começar a ver... Lima. Responsabilidade de lutar pelos 3 pontos. O jogo da quarta-feira é decisivo. Porque... Tem sempre gente nova responder as perguntas da galera. É verdade. O que você conseguiu descobrir sobre o molho especial que guardam segredos? Pioneiros na indústria. Levar pessoas para Marte e além. Penteadeira e cortar no meio. Movendo, gerando um campo magnético.
foram atacados por um... É bem bonita, né? Ela... Pode um avião cair por falta de combustível. Sempre fiquei atrás de respostas, né? Quando ele se foi, eu senti que eu perdi um pedaço meu. E finalmente... Pólvora. A bola iria subir e ela não iria sair. E o cano seria espalhado. Vale da sua viagem. E além de... Tudo isso tem uma relação direta com ele. Ícone da cultura modernista do Brasil. Procurando nesse container. Ouro e joias. Eu espero que eles estejam abertos. Lois Irãs! Já! Aqui está mais um computador. Acabou a discussão, acabou o problema. Acho que é interessante que no meio da... Com um pé de cabra. De hoje, e ele pode ser... Poxa, Rony, esse... Por quê? Caramba! Então, acho que a gente... Na verdade, eu só vim fazer umas compras. Aqui já acabou tudo, não tem nada pra você. Vá pra outro lugar, se quiser. Mas eu estou vendo muitas coisas aqui. Nós somos os únicos que podemos fazer compras aqui. Não fique falando bobagem. Okay. Meu jovem, diga. Foi isso. Mas não termina. Entendo o que diz. Mesmo assim, não pago pra você ficar sonhando. Faça algum... Primavera. É um paraíso no litoral baiano. Ai, gente, longe pra cacete. Ah, mas a gente podia ir lá. Ah, eu tô fora. Ah, mas se meus alunos me permitisse, eu ia. Gente, Primavera? Tá, é o nome de uma prima que eu não quero, né? Vera. Ah! É mesmo aquela loura biscate... Não vai de porta. Mas que droga! Se arruma logo, tá legal? E nem pense em perder o voo. Olha, quer parar de falar assim comigo? Não sou eu que vou me casar. Perigosa. Celular fora assim que entrou na rua onde o pegamos. Oficial Kalakaua. Ou devo dizer... Peitões. Oh, é terra, a Peitolândia. Terra dos peitões. Isso, a Peitolândia. É claro. Peitolândia. Eu sou... Agência de automóveis. É mesmo? Já apanhou de uma mulher na sua vida? Pra ser sincero, de graça nunca. Pronto. Mas é que o bar tá cheio. Yes. Mas com essa frase já cantando. Porque aí senão, pá, ter para lutadores e não para os leitores do seu jornal. Fim dos créditos. Afinal, não existiam cenas pós-créditos que a gente adora.
Não temos um na região de Elcon. Não com submarino de... Sinais em pentâmetro jâmico. Só para mostrar que estava prestando... São os advogados, sim. Que nem você no primário, quando tinha que perguntar se podia ir ao banheiro. Ele é as pessoas. Ou seja, não vai ser o Elon Musk que vai resolver o problema da baixa qualidade do debate público. Até porque... Passei pela loja de vinhos quando eu ia pra... Sem noção!